base de Samambaia, gravar com a nossa condutora Ione, para mostrar para vocês que as mulheres são capazes também e a importância de vocês acreditar no sonho. Esse vídeo é especial para Ana Carla, lá do Ceará, que ela mandou um e-mail para mim essa semana e eu resolvi vir aqui mostrar a importância. Ione, fala aí para as meninas aí o que que... Manda um alô para elas aí. Como o colega aqui falou, ele também é condutor, né? E tá dando uma força aqui para essas meninas aí que têm vontade de seguir a profissão. Eu dou toda a força, principalmente se você gostar do tipo do serviço, porque tem que estar no sangue. Então, se você tiver certeza disso, vá em frente. Tente, lute, porque não é fácil. Você é muito discriminada. Mas se você provar que você é competente, você vence tudo. Então, meninas, tenham força e prossigam naquilo que vocês, naquela meta que vocês traçarem. Porque eu sou muito realizada no que eu faço. Eu amo meu serviço. Eu fiquei uns 6 meses afastada e eu vi a viatura de longe, aquilo, meu coração chega, saltava. Foi horrível ficar longe. E quando a gente ama, a gente tenta fazer o mais perfeito possível. Então, não desistam do que vocês têm vontade. Um abraço. É isso aí. Então, valeu, pessoal. Obrigado. Mais um vídeo aí pra vocês. Obrigado, Viane. Valeu mesmo.